La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. Bosta. Estou te mandando uma pergunta agora, mas o agora daquele agora já passou, então estamos em um paradoxo de agora, porque sempre que estamos agora, um segundo depois não é mais agora. Então nós vivemos em um paradoxo, por que isso? Eis a pergunta, pessoas me shippam com várias. Mm-hmm.